Não dá, tô filmando. Ô, minha amigo! A Bruna só fazendo bagunça, hein, Bruna? A Bruna faz uma bagunça danada. Tem que fazer bagunça, tem que aproveitar. É isso aí. Tem que zoar. É não? Aê! Vamos! É frio? É trip, mano? Não, não, bora não. Não. É trip? É trip? É gorjeta? Não. Thanks. Aí, ó. É um Mustang super poderoso. Achei a pega bonita. Sai pra lá, Tony. Vai, meu filho, acelera essa bexiga aí. Aqui, ó,